Quero aproveitar para fazer uma homenagemzinha aqui, tá? Te peço permissão. A Luana, ela foi, assim, digamos, o primeiro componente. E que instrumento ela toca? Quem sabe me dizer? Ela toca? Cello, violino, flauta, escaleta, ukulele. A tarefa dela é, todo instrumento novo que chega, ela aprende e depois ela ensina. Aplausos, gente!